público agiu, no mínimo, de forma imprecisa e negligente, pois não tomou os devidos cuidados de apurar realmente os fatos antes de apresentar a denúncia. A fez de forma assodada para atender os clamores que, naquela época, a sociedade e, principalmente, a imprensa alardeavam. E, com isto, pecou. Pecou porque juntou num bolo os desiguais e deu a eles o tratamento igual. E nós sabemos que dar tratamento igual aos desiguais é, no mínimo, praticar injustiça. E não é isto que esta casa vem nos ensinando. Esta casa vem nos ensinando que, acima de tudo, a justiça deve prevalecer. Portanto, senhoras e senhores ministros, não quero aqui me alongar nas minhas manifestações, mas tenho o dever de pedir que, ao examinarem esta situação, ao examinarem este inquérito 2245, o façam buscando ter clareza e sabedoria para, ao tomarem a decisão, serem norteados pelo mais alto espírito de justiça que norteia esta casa. Muito obrigado, Excelência.